Em nome do Senhor Jesus, toda a programação do mal vai cair por terra e você vai vencer. Todo encantamento feito por alguma palavra ou atitude que autossugestione você vai cair por terra. Você tem que ser autossugestionada, autossugestionada por Deus. E em nome de Jesus vamos começar a profetizar. Feche seus olhos. Concentre-se. Respire bem fundo e diga assim: eu vou ser vencedora. Eu vou ser vencedor. Porque Cristo quer que eu seja vencedor. Maior do que as palavras da minha mãe e do meu pai é a palavra de Deus. É o Senhor. Deus fez esse mundo abundante, onde a gente planta um caroço de milho e nasce milhares. Em nome do Senhor Jesus, essa abundância e esta multiplicação ocorrerá na minha vida, porque Deus é Deus. Eu creio na mão forte do Senhor na minha vida. Eu creio que eu vou ser abençoada em tudo que eu fizer. Em tudo que eu fizer, eu vou ser abençoado. Eu vou vencer, porque meu Deus quer que eu vença. A minha fé está em Deus. Eu ordeno agora que toda negatividade do mal, toda negatividade dos espíritos, caiam por terra. Em nome do Senhor Jesus. Eu faço essa oração junto com o pastor Joilson de Assis. E vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Diga amém. Respire fundo. Olhe para mim. E você vai ser vencedor. Eu trabalho agora com o seu inconsciente. E digo para ele que você vai ser vencedor. Você nasceu para a vitória. O mundo é cheio de luz. A luz que nos cerca é maior do que as trevas. E há de achar o caminho todo aquele que caminha com fé em Deus. Vamos conseguir. Vai dar tudo certo. Saídas e portas encontrarei. Em nome de Jesus, sim. Porque Jesus é mais forte na minha vida do que qualquer coisa. Eu vou vencer. Dar muita gargalhada. Muita risada. E andar como quem sonha. Eu vou andar sobre essa terra como quem sonha. Porque eu sou abençoado por Deus. E Deus é maior do que qualquer pessoa, do que qualquer palavra, do que qualquer coisa. Amém? Amém. Jesus te abençoe e te ilumine. Participe do livro da bênção. Tem aqui o livro da bênção. Manda sua cartinha para nós, ó. A gente lê as cartinhas tudinho, né? A quebra de maldições. Aqui foi uma carta que a menina Ozeni, ela mandou uma carta com três cartas dentro. Então uma carta vem pedir oração, quebra de maldição, vida sentimental, amorosa. Quero me casar ainda este ano. Quero encontrar o meu futuro esposo até agosto. Amém, Ozeni. Eu profetizo na tua vida que isso vai acontecer. Então você pode mandar também a sua carta. Participa do livro da bênção, né? Ajuda o nosso ministério e Deus vai te ajudar, tá bom? Também, viu? Jesus te ilumine e te faça crescer e prosperar. Deus te abençoe. Amém. A nossa próxima palestra é o mistério das associações. Associar uma coisa com outra. Você tem que associar a sua vida a coisas boas. Tá bom? Paz e luz. Fica com Deus. Amém.